16 anos, talvez. Eu ia para as pedras com o meu pai, com os meus irmãos, nessa altura era para matar a fome. Tenho o meu irmão agora, assim, aí, meu cunhado, também vai com gente, não pode ir hoje, precisava trabalhar. Nessa, esta prenda está aí, assim. Não, é fácil. É fácil. Se tenho vontade, aprende-se. Ele não custa nada, é andar de pedra em pedra, pôr o bicho nas pedras e o peixe virava o bicho. Agora temos botas, eu tenho tempo de andarmos descalços, nós. Naquele tempo não tínhamos botas para andarmos com uns pés por cima das pedras, andarmos por cima de não sei o quê. Agora estamos mais bem preparados. Andei ao mar e depois vim para a terra ser atador. Atador e velho terra. Chamava a tripulação. O mestre dava umas ordens a mim e eu chamava a tripulação toda. A moto dava a volta a fazer os seus. E agora não, agora estou bem a terra assim, mas se chama de telemóvel. Antigamente podia-se trazer 2 ou 3 mil euros de peixe, o barco pudesse para a terra. Agora não se pode trazer mais, é 100 euros, 160. Há muita diferença. A negação também há muita diferença. A gente íamos às pedras antigamente, com 4 bichos que apanhámos, chegou a gente azul, apanhámos uma cesta de fornelas cheia de navalheiras e julianas, e agora não somos capazes de apanhar uma juliana. Só há uma navalheira e pouca. Tive um naufrágio. No dia 28 de novembro de 1962, fomos cortados com um barco de matozinhos e o barco perdeu-se. Perdemos o barco, mas não houve mortos. Depois, a piada nas pedras foi a coisa de mês e meio, o meu irmão passou agora assim, demos com um povo, arrancámos o eixo de raio, pesa mais de meio quilo. Andámos os dois a rolar, o mais não conseguimos atirar o povo. Conseguimos atirar o povo. Tirámos só este raio, é só um raio, mais nada. É só um raio. É quase meio quilo. E o povo ficou lá. E a gente dois andámos a rolar o mar, com dois peixeiros de gancho. Com dois ainda fomos capazes de tirar. Aprendi com o meu avô, desde os 6 ou 7 anos que vou à negaça com ele, que é o tipo de pesca que ele pratica e que me ensinou. Se não fosse ele, eu não sabia nada disto. Também tenho a influência do meu tio, que vai connosco. E o irmão do meu avô também. Faz-se bem, com calma. Ao início ia para lá, estava lá 10 minutos, acabava por vir para casa porque não percebi nada daquilo. Depois, com os anos, fui aprendendo e daí ganhando gosto. É um hobby que se faz bem, apesar de ter que se levantar muito cedo. Isso custa um bocadinho agora. Quando era mais miúdo, nem dormia com a ânsia, mas agora custa um bocadinho levantar. Este tipo de pesca é negaça, é tradicional aqui em Portugal. Podemos apanhar polos como este, podemos apanhar abelheiras, podemos apanhar também safios, que é um peixe que é muito usado na caldeirada. Aqui em Peniche agora também aparecem bagantezinhos, que já não aparecia há muito tempo. Também podemos apanhar moreias, mas já são coisas mais raras. Mas na altura do verão temos os chocos, que é muito conhecido nos restaurantes. Também temos, às vezes, uma outra sorte de apanhar um peixe diferente, como uma abrótia ou qualquer coisa assim, mas são coisas muito, muito raras. Quem me ensinou a pescar, a fazer este tipo de pesca, foi o meu avô, desde miúdinho, meus 6 ou 7 anos. Faço isto e pretendo continuar a fazer. Olha, é uma profissão que eu escolhi,
sempre desde os meus avós, os meus pais, sempre foram pescadores e eu estou a seguir sempre a mesma profissão, pronto, já vem de familiares. Hoje em dia temos muita maquinaria também que já facilita muito o nosso trabalho. Antigamente é que não, antigamente era tudo à mão, agora já conseguimos ter, pronto, um trabalho razoável, já auxilia muitas máquinas. Eu gosto, é uma profissão que a gente está sempre mais no ar livre, em contato muito com a natureza, é totalmente diferente de estar enfiado dentro de quatro paredes e estar assentado numa secretária e agarrado a um computador. Eu acho que a não ser que a gente também já temos computadores a bordo e essas coisas assim também a gente já trabalha muito com isso. Bem, porque a gente vai e vem todos os dias, sai-se de madrugada, chega-se à tarde, às vezes acontece, às vezes, não, nem sempre, mas às vezes fica-se no barco, um dia, pelo menos um dia para o outro, às vezes tem ficado. Já aconteceu, um senhor que partiu a perna a bordo, em termos de mar, apanhar mau tempo também, às vezes também é complicado, mas a gente agora temos muita informação sobre o tempo, por isso agora só vai para o mar arriscar quem quer. Mas os barcos hoje em dia também já andam bem, já não é como antigamente, eu preciso levar um 7, 8 horas, agora é metade do tempo. Nessas férias é quando a embarcação vai para a reparação, e temos, pronto, vamos e vamos todos os dias. Temos um fim de semana, a gente peixe normalmente apanha sempre qualquer coisa, apanha sempre, a gente vai ao mar, a gente trabalha também muitas horas, né? A gente trabalha o mínimo 10, 12, 14 horas, lá vem às vezes 17, 18, normalmente vem sempre alguma coisa, a gente larga redes, ou os covos, ou isso, vem sempre alguma coisa, às vezes é complicado, é ali na lota, é que há alturas quando é o peixe vale dinheiro, a gente às vezes até traz pouco peixe, e faz bons resultados, e outras vezes não, outras vezes traz muito peixe e às vezes faz menos dinheiro com o peixe. Vendo do mercado daqui de Peniche, comecei para o mercado e gostei e lá fiquei, já lá estou há 40 anos. Eu gosto muito do que faço, gosto muito de conviver com os meus clientes e acho que também, se não fosse esta profissão, acho que é mesmo aquilo que eu gosto de fazer. A minha vida começa assim, levanto-me às 6 da manhã, mais ou menos, vou para o mercado, vou vender o peixe, a lota aqui começa às 3 horas, há uns dias que começa às 3, outros dias começa às 4. Há dias que eu preciso de vir, há outros dias que eu também não preciso de vir, não é? Mas eu quase sempre preciso de vir, porque às vezes há alturas que eu penso em não vir, mas depois recebo encomendas, tenho mesmo que vir. Mas antigamente era muito mais horas aqui na lota, agora já não. Já a clientela também é muito menos. Já não vendemos o que vendíamos, porque as grandes superfícies arrebentaram com os pequeninos todos. E eu tenho bons fregueses, posso dizer que tenho bons fregueses no mercado, que vêm muito ao sábado. No verão isso então tenho muitos fregueses, mas a gente agora já não vende aquela quantidade de peixe que vendia e por isso aqui agora é muito menos horas. Eu faço os possíveis para ter tudo um bocadinho. Tanto faz do que a gente chama miúdo, que é carapau de vários tamanhos, sardinha de dois tamanhos, os peixinhos miudinhos, que é o peixe miúdo e o peixe grosso. Faço os possíveis de ter tudo um bocadinho. Tenho muitos clientes de Peniche, mas também tenho muitos de fora, de há muitos anos mesmo, que vêm mesmo de propósito das terras deles virem aqui. Aviarem-se, porque dizem que lá na terra deles que não têm o peixe que eu tenho aqui. Ultimamente a gente tem estado a trabalhar muito com franceses, porque há muitos franceses a procurar a nossa terra, e depois vêm aquelas pessoas também que vêm de outros países, e temos os nossos imigrantes, que vêm sempre todos os anos e que me procuram também. Tem vindo, pelo menos durante a semana, tem vindo a fraquejar um bocadinho. Tem sido mais, temos mais movimento ao sábado, mas é assim, a vida também se modificou, porque antigamente as mulheres não trabalhavam
E claro, vinham ao mercado para vir buscar o seu peixinho para fazer para o almoço. Agora as mulheres estão todas ocupadas, só as pessoas com mais idade é que ainda vêm mais durante a semana, porque claro, já estão formadas e vêm buscar um peixinho. Porque a malta nova já há pouco vem durante a semana. A Peniche é uma lota que tem sempre peixe. Que haja muito mar ou pouco mar, está bem que fraqueja um bocadinho, mas há sempre peixe em Peniche. Já tarde, vamos já à noite, vamos já à noite, vamos de manhã, temos sempre em casa. Se fosse agora não, não vinha para o mar, nem há 10 anos para cá já não vinha. Então, isto agora está muito mal para os trabalhadores, está bom é para os patrões. Estou a trabalhar a semana inteira aqui e ainda não ganhei a gestão. A gente só começamos a trabalhar agora há 15 dias. Seja sempre o mar, é sempre difícil.
mas no outro tempo não havia meios que há agora. Estou desde os 10 anos, saí da primeira, da primária, fiz a quarta classe e depois vim para esta vida, para este trabalho. Comecei a trabalhar com 11 anos. Tenho 75, imagina. Agora é mais fácil, os barcos são melhores, têm aladores, têm bons motores, têm bons barcos, é tudo diferente. É tudo diferente. Era o meu pai, era o meu marido, já era reformado. Tenho os meus filhos agora no mar e eram os meus irmãos, mas também já são reformados. Os meus filhos agora são de artesanal, é diferente. Vão para o mar, estão 2 dias no mar, depois vêm à terra. Quando vêm, depois eu faço o almoço ou o jantar, se possível, e estamos juntos. Trabalho nas redes, é do mar que elas vêm ao meu trabalho. É as funções que faço. Só que falta é uma caneta e o papel andar a passear. Antigamente é que era a cartar para chamar. Terceira uma vez, largámos a rede, o cabeceio da ré, bateu-me dos peitos e eu andei por baixo do barco. Chuvaria e vento dos adava, da gaivota branca. Agarrei-me ao cabeceiro e vi para cima do cabeceiro e um rapazote que está na América que me agarrou com roupa de oleado e botas e tudo. A diferença de barcos, estes barcos são maiores agora, pelo menos o nosso é um barcalhão, um homem de comboio, e este também são maiores. Portanto, era 17, 18 metros. Antigamente havia só 70 barcos, 70 traineiras e rapas, era um balúrdio. Agora há umas 10 ou 12 traineiras que há aí. Às vezes íamos para Matosinhos, estávamos lá 3, 4 meses. Quando não havia peixe aqui, íamos para Matosinhos. Estávamos lá 3, 4 meses e vinha excursão de 15 em 15 dias. Ao fim de semana estávamos sempre com a família. Mas há barcos aí das viagens que estão 2, 3 meses fora que não estou com a família. Se fosse agora novo, como era antigamente, não ia. Era muito mais difícil. Eram barcos mais pequenos, as condições eram péssimas e nós tínhamos que andar lá na pesca. Era muito difícil. De inverno e verão. Fosse que tivesse o tempo que tivesse. Quantas vezes apanhei vendavais fortes lá na pesca? O meu pai era pescador. Os meus irmãos eram pescadores. Eu andava na mecânica. Numa oficina de um primo meu. Mas naquela coisa da pesca, um dia disse ao meu pai, eu tenho que tirar a serra que eu vim para o mar. Não tinhas nada. E eu insisti assim e foi.